Seja bem-vindo ao programa O Direito é Todo Seu. Aqui discutimos temas jurídicos de interesse de toda a comunidade. Hoje vamos falar sobre os impactos da pandemia na advocacia e no direito. E para debater o tema comigo, eu recebo a doutora Márcia Negrisoli, que é advogada, presidenta da OAB de Bauru e professora aqui das Faculdades Integradas de Bauru, a FIB. Seja muito bem-vinda. Muito obrigada, professor César, pelo convite. É sempre uma alegria estar aqui na TV FIB. Já estive aqui várias vezes, né, para falar um pouquinho da nossa OAB, mas acredito que enquanto professora aqui do corpo docente, essa é a primeira vez, o que torna ainda mais especial a nossa participação. Então, muito obrigada. Sem dúvida, nós que agradecemos aí. Para mim também é um imenso prazer, né, estar aqui debatendo esse tema tão importante contigo, falando aí da pandemia, os seus impactos na nossa profissão na advocacia, no direito como um todo, que diz respeito aí a toda a nossa comunidade, a toda a população. Nós aí que somos colegas de trabalho aqui no corpo docente das Faculdades Integradas de Bauru, a FIB, então é um momento de mais alegria ainda, né? Se podemos evidentemente chamar assim, haja vista aí que a pandemia tem nos trazido tantas, vamos dizer, tristezas, desilusões, né, com perdas de pessoas e tudo mais, mas estamos aí juntos, então é uma alegria muito grande estar aqui com você para a gente debater esse tema. E como a gente está falando aí sobre a pandemia, eu já vou começar dizendo o seguinte: a pandemia causou vários impactos, né, na vida, no planeta todo, no mundo todo a pandemia causou impactos para todas as pessoas, independentemente de cor, sexo, gênero, religião, seja lá o que for. E especificamente em relação à nossa profissão, advocacia, como é que a pandemia impactou no cotidiano do advogado, do profissional da advocacia? Em que medida, né, agora em face dessa pandemia, como é que a gente vê esse futuro aí em face ainda que estamos vivendo essa pandemia? César, eu acho que nós fomos todos jogados, né, em março de 2020 para uma nova realidade, uma realidade onde nenhuma profissão quase estava preparada. E não foi diferente com a nossa profissão, né? A advocacia com certeza não estava preparada para estar vivenciando tudo isso. E nós fomos jogados então para uma realidade de audiências virtuais, de home office, uma realidade de reuniões virtuais, de atendimento a clientes feitos de forma virtual. E isso impactou muito, né, o nosso dia a dia. Nós não estávamos tão acostumados com essa nova realidade. Então, nós tivemos que nos antecipar, na verdade, a diversas inovações tecnológicas para continuar desempenhando o nosso papel, que é essencial, inclusive, à justiça. Então, um mundo de audiências virtuais, ninguém imaginava, né? Eu acredito que, assim como eu, você também já deve ter realizado inúmeras audiências aí nessa modalidade, e nós realmente não estávamos preparados para isso. Então, a advocacia, ela teve que se reinventar, ela teve que se preparar para esse novo contexto. Se preparar em termos de equipamentos, né, tecnológicos. Estávamos no conforto dos nossos escritórios, tivemos que, naquele primeiro momento, ir para as nossas casas e de lá nos virar para atender clientes, para continuar ajuizando as nossas ações, defendendo os nossos clientes em juízo. E isso tudo realmente foi uma grande mudança. As audiências virtuais que são previstas pelo nosso próprio CPC não são para essa modalidade que nós estamos vivendo, né? As audiências previstas pelo nosso Código de Processo Civil é para quando há necessidade, por exemplo, de oitiva de uma testemunha no ambiente do fórum de forma virtual. Então veja que o que a gente está fazendo hoje é muito diferente do que a nossa própria legislação prevê. Mas é essa a realidade e nós temos que nos adequar. E fazer audiências virtuais, fazer reuniões virtuais agora se tornou um hábito, né? Uma nova realidade. E eu acredito que é uma realidade que veio para ficar, né? As audiências, na sua grande maioria,
das modalidades virtuais, elas permanecerão, salvo aquelas audiências de instrução, aonde realmente é muito complicado a gente fazer de forma virtual, porque nós não sabemos da veracidade de como a testemunha está sendo ouvida, né? Ou seja, em que ambiente ela está, aonde, quem está com ela. Então, é bastante complicado na nossa visão, enquanto presidente da OAB, né, enquanto advogada também, a gente manter essas audiências de instrução, né, na modalidade exclusivamente virtual. Essa é a realidade hoje, mas passada a pandemia, a gente realmente precisa voltar a ter as nossas audiências presenciais, sobretudo as de instrução. Agora, as audiências de conciliação, as audiências iniciais, acredito que é uma nova forma de trabalho e que tem benefícios também, né? Acredito que nós também conseguimos, muitas vezes, poupar o nosso tempo, evitar gastos com deslocamento. Então, é uma nova realidade para todos os operadores do direito e eu acredito que é uma realidade que veio para ficar. Interessante. E o nosso telespectador que nos ouve, que nos vê, que nos assiste, você pode estar achando o que eu tenho a ver com essas audiências que a doutora Márcia falou agora, que nós estamos debatendo aqui hoje. Na realidade, embora a gente esteja falando aqui sobre o impacto da pandemia na advocacia, e também já vamos falar a parte que mais interessa ao telespectador, que é o impacto na área jurídica, no direito em si, essa questão da audiência interessa de forma direta ao nosso telespectador. Porque se tem uma advogada, se tem um advogado fazendo uma audiência ali online, esse advogado está representando um cidadão. Então, na verdade, quem está ali, os interesses que estão sendo debatidos ali, são os interesses de uma pessoa, que às vezes não está ali presente, mas é o maior interessado. Então, é bom que o cidadão, né, passe a interagir com o seu advogado nesse aspecto, porque, repito, é o advogado que está ali, mas o interesse maior é do cidadão que ele representa naquele momento ali, né? Uma outra questão também, né? Nesse cenário aí, evidentemente que a advocacia possui várias áreas de atuação, né? Não vamos nem citar aqui. Mas com essa pandemia, como dito por você há pouco, nós tivemos muitas mudanças na forma de se exercer esta profissão. Eu creio que outras profissões também, com toda certeza, mas o nosso foco aqui hoje é a questão da advocacia e o direito. Como você pode destacar nesse cenário, quais foram as áreas que mais ganharam destaque? César, eu costumo dizer que toda alteração na nossa legislação é uma oportunidade para a advocacia. E o ano passado veio cheio de alterações legislativas, alterações que vieram para ficar ou que foram provisórias, né? Nós fomos aí inundados por diversas medidas provisórias que foram necessárias e importantes, né? Para manter aí a economia, numa tentativa de manter também emprego e renda. Então, nós tivemos importantes alterações e os advogados tinham que estar, como sempre, mas sobretudo no ano passado, muito atentos a cada uma dessas alterações para tentar minimizar da melhor forma possível, né, os impactos disso para os seus clientes. Então, dentro do direito empresarial, eu acredito que num primeiro momento o direito contratual foi diretamente impactado, né, porque me recordo muito de diversos advogados dos nossos clientes, acho que você passou por isso também, querendo fazer revisões de contratos, né, sob o argumento da força maior, da teoria da imprevisibilidade. Então, eu acredito que foi o primeiro impacto, né, dentro do direito contratual. Os empresários, as pessoas também, no sentido de os locatários, né, e locadores renegociando aí contratos de locação. Nos shoppings a gente viu isso muito acontecer, né? Porque os shoppings ficaram fechados por bastante tempo, então renegociações, repactuações contratuais. Na sequência, nós tivemos um destaque muito grande na esfera trabalhista,
né? A esfera trabalhista foi muito impactada, então as medidas provisórias de redução de jornada, de suspensão de contratos de trabalho, de antecipação de férias, enfim, todas aquelas medidas trabalhistas que foram trazidas pelo governo federal e que tinham como pano de fundo a manutenção do emprego e da renda, né, ficaram em destaque. Então, eu acredito que tanto do lado dos empresários quanto do lado dos empregados, essa foi uma grande... gerou muitas dúvidas, né? De como agir, estou sendo prejudicada. Então, a esfera trabalhista foi realmente muito impactada e foi uma área de atuação que ganhou destaque. Mas eu também destaco, por exemplo, a área tributária, né? Também tivemos medidas provisórias de prorrogação de impostos. Então, a área tributária, ela também foi bastante impactada e gerou uma demanda bastante grande de trabalho. Mas eu acredito que todas as áreas, né? Quase todas as áreas foram, de alguma forma, impactadas. Quantos divórcios, a gente vê isso nos jornais, né? Que realmente a área de direito de família teve bastante demanda, porque os casais, né, as famílias mais juntas em casa, infelizmente, aumentou bastante também essa demanda pelos litígios, pelos processos de divórcio. Então, quer dizer, foram muitas as alterações legislativas, muitos os impactos no direito e diversas áreas foram afetadas, mas eu destacaria essas. Ah, ótimo. Tem muita coisa aí ocorrendo, né, com essa pandemia, muitas mudanças. Não seria diferente nas áreas jurídicas aí. Nós temos uma situação onde nós temos lá na Constituição, né, que a advocacia é essencial à administração da justiça. Maravilha, está lá na lei, aliás, está lá na lei, não, está lá na Constituição Federal de 88, essa questão da essencialidade da justiça, da advocacia junto à administração da justiça. Mas com essa pandemia, eu creio que independentemente de conter essa letra na Constituição, que a advocacia é essencial à administração da justiça, eu acho que mesmo agora na pandemia, se nós não tivéssemos esse dispositivo constitucional, eu acho que mesmo assim a advocacia ganhou uma essencialidade em relação ao cidadão. Eu gostaria que você comentasse se você concorda com isso, se realmente os pontos, né, se você concorda que a advocacia ganhou uma essencialidade ainda maior com a pandemia e os pontos que a gente pode destacar dessa essencialidade. Nós defendemos que sim, né? Se a própria Constituição Federal já reconhecia essa essencialidade, a pandemia ela veio para tornar isso ainda mais latente. Sem advogado, sem advogada, não se faz justiça. Então, como você mesmo mencionou, né, em uma das suas falas, o advogado ele não está lá defendendo interesses próprios, ele está sempre representando um terceiro, que é o cidadão, a cidadã, que não tendo mais voz, não tendo mais aonde recorrer, busca o poder judiciário como seu último recurso. Então, me parece que isso se tornou ainda mais latente, né, essa essencialidade. Um exemplo, né, para que fique mais claro para todos que estão nos assistindo. Então, se faltam leitos no setor público, né, na nossa cidade, decorrente dessa pandemia, e uma pessoa está precisando muito de um leito de UTI e precisa se valer do judiciário para tanto, ela vai precisar fazer isso através de um advogado. Então, sem esse advogado, sem esse reconhecimento da essencialidade, né, a advocacia não parou um minuto durante essa pandemia, ao contrário, nós trabalhamos ainda mais. Então, pegando como exemplo, né, as questões relativas à saúde, o advogado é essencial, né, como sempre foi, mas nesse momento ainda mais, porque se a dona Maria está precisando de um leito de UTI e tem que se recorrer ao judiciário para conseguir esse leito, é através das mãos de um advogado ou de uma advogada que ela vai conseguir ter o seu pleito atendido, né? Então, nós vemos famílias inteiras desesperadas, né, por conta do problema de saúde agravado de um familiar, de um ente querido, e é o advogado que dá esse amparo, é o advogado e a advogada que conseguem
aí minimizar esse sofrimento. Então, a nossa profissão é ainda mais essencial em tempos de pandemia. Sem dúvida, quando fica difícil para o cidadão, e como você, na sua fala agora, e fica o cidadão, como você diz, ele não tem mais aonde se debater, né? Ele bateu as portas, vamos imaginar como um exemplo aí, um posto de saúde não foi atendido, ele bateu as portas de uma UPA, não foi atendido, ele bateu as portas de um consultório, ele não tem plano de saúde, ele foi no hospital, não tem mais vaga. E vamos imaginar que um familiar esteja lá precisando de uma vaga hospitalar, ele praticamente se cala, no sentido de que, como você disse, ele não tem mais voz. E não tendo voz, ele não tem mais vez. E ele tem que recorrer ao judiciário, mas aí há necessidade de se chegar ao judiciário através desse profissional, que é a advogada, que é o advogado, sem dúvida nenhuma. Você destacando isso, reforça aí a essencialidade nesse sentido, né? É até, eu gosto de falar nisso, que é um prazer, né, você poder representar uma pessoa assim, que às vezes a pessoa que está do lado de lá não entende a situação, acha que o advogado está brigando por uma causa que é dele. Na realidade, não é nada disso. Às vezes o advogado, às vezes não, praticamente sempre, o advogado está ali representando uma pessoa que está sem voz, que está sem vez. E ele está ali lutando, uns falam brigando, eu gosto da palavra lutando, né, para que esta pessoa, esse cidadão, não seja mais esmagado do que ele já é. Isso é muito importante ressaltar, porque muitos acham que às vezes a OAB luta por questões corporativas quando fala na essencialidade, né, da advocacia. E não é isso, né? A gente ilustrou agora, né? Então, o advogado, ele representa um cidadão que é, como diz nosso presidente Caio, nosso presidente da OAB São Paulo, a maior autoridade de todas dentro de um Estado democrático de direito. Então, não se trata de corporativismo, mas sim de lutar por algo que é representar um terceiro, que é o cidadão. Perfeito. Uma outra questão, né? Alguns nomes surgiram aí, né? Como, por exemplo, home office, teletrabalho. Antes você falava, onde você trabalha? Ah, eu trabalho na empresa tal, eu trabalho em tal lugar. Onde? Ah, home office. Ficou bonito agora, né? O home office. Mas isso gera uma questão ligada ao direito, questões jurídicas, home office, teletrabalho, o trabalho da mulher em casa, porque a mulher já tem o trabalho de casa. Aí a empresa pega e coloca aquela empregada, aquela funcionária dentro da casa para trabalhar e prestar serviço para a empresa, sendo que ela já tem o seu trabalho da casa, com filhos e tudo mais. Como é que ficou essa mudança toda aí em face dessas novas formas de trabalho que a gente tem? O teletrabalho, ele já era previsto na nossa CLT, né? Então, uma modalidade de trabalho já prevista, mas assim como muitas coisas aconteceram aí na pandemia, muitos funcionários foram levados a esse sistema de trabalho pelas empresas, porque não tinham, as empresas também não tinham outra opção. Elas muitas vezes tiveram que fechar as portas por conta de decretos, né, municipais, e aí esses funcionários foram levados ao trabalho em casa, ao teletrabalho, né? É muito importante as empresas estarem atentas, né? Porque é uma modalidade que deve ser pactuada por escrito. A medida provisória, ela flexibilizou um pouquinho, né? A medida provisória 927, mas essa medida provisória já caiu. Então, voltam as regras da CLT. E a CLT diz que essa é uma modalidade de trabalho que deve ser pactuada por escrito. E empresa e empregado, inclusive, devem combinar entre si como ficam os custos com energia elétrica, com os equipamentos, né? A empresa deve também dar orientações relativas à saúde e segurança do trabalho, né? Nessa modalidade de trabalho em casa. Mas é uma modalidade que eu acredito que também veio para ficar, né? Porque muitas empresas que adotaram esse regime de teletrabalho, sobretudo nas áreas administrativas, nós ouvimos empresários dizendo que vão adotar esse regime, né, como o seu regime normal de trabalho. Então, é uma modalidade que eu acredito que também veio com bastante força e que muitas empresas vão adotar essa modalidade. Traz benefícios para o trabalhador, eu acredito, porque traz um pouco mais de flexibilidade,
evita o tempo de deslocamento em grandes centros urbanos. A gente sabe que isso é um problema muito grande de transporte público, então o tempo de deslocamento ele pode, inclusive, ser substituído por um tempo a mais com os filhos, né? Então tem sim alguns benefícios que são importantes e que a gente deve levar em consideração. Agora é interessante esse recorte, né, do home office para as mulheres, porque eu acredito que em casa todos nós acabamos trabalhando mais, né? E como a gente não tinha essa cultura do teletrabalho, é muito difícil para as mulheres, em especial, se organizarem, né, na rotina do teletrabalho. Os filhos, vendo a mãe em casa, eles com certeza acham que eles podem demandar essa mãe a qualquer hora do dia e essa mãe está trabalhando, né? Quantas cenas nós não vimos também em jornais de pessoas em reunião virtual e passa alguém atrás, né? Então as famílias também tiveram que se adaptar nesse sentido. Mas eu acredito que as mulheres estão muito sobrecarregadas nessa modalidade de trabalho, sobretudo as mulheres que são chefes de família, que têm filhos, que estão sozinhas com seus filhos em casa, tendo que atender a demanda da escola, né? Porque as crianças precisam desse respaldo dos pais em casa para assistirem às aulas, né? Sobretudo as crianças. Então, eu entendo que as mulheres estão muito sobrecarregadas nessa modalidade de teletrabalho, sobretudo as que são chefes de família. A gente sabe que é um grande percentual de mulheres chefes de família hoje em dia. Sem dúvida, estou com você. As mulheres aí estão... A pandemia ficou difícil. Mas vamos lá. Uma outra questão, né? A gente já se conhece há um tempo, você é advogada, você é docente aqui na FIB, somos colegas de trabalho aqui na FIB, o que só aí já dá uma carga de trabalho muito grande, fora a sua família, filha, esposo, etc., advocacia, e ainda você exerce hoje a presidência da OAB de Bauru. Qual foi aí, ou quais foram, melhor dizendo, as maiores dificuldades enfrentadas com a pandemia à frente de uma OAB como a de Bauru? Foram muitas dificuldades, muitas, e elas ainda estão acontecendo, né? Mas eu ressaltaria, por exemplo, questões relacionadas a prerrogativas, né? Então, os advogados tiveram, sim, uma maior dificuldade de acesso ao judiciário, a plantões, né, do judiciário, sobretudo no início da pandemia, onde tudo era muito novo para todos, inclusive para o Poder Judiciário. Então, nós tivemos muita dificuldade de entender como os processos caminhariam, né, com qual celeridade, e fomos surpreendidos, eu acredito que de uma forma mais positivamente falando, no segundo semestre, onde a gente viu os processos andando, né, com maior celeridade, sim, em vários casos, mas nós tivemos dificuldades de atendimento dos clientes, sobretudo nas unidades prisionais, pelos advogados. Então, aquele atendimento presencial que o advogado faz, os seus clientes que estão nas unidades prisionais, ficou bastante comprometido, bastante complicado, muito difícil de fazer entender, de chegar ao entendimento dos diretores das unidades prisionais, que os advogados e que esses cidadãos que encontram-se, né, como reeducandos hoje, têm, né, o direito de falar com os seus advogados. Então, muitas dificuldades de acesso a alvarás judiciais, a guias de levantamento, que são valores que já estão depositados nos processos e que os advogados têm direito a levantar. E aí também não estamos falando de corporativismo, porque não são apenas valores de honorários, são valores de cidadãos, valores que estão ali muitas vezes parados, né, nos processos, que estão nos bancos depositados judicialmente e que as partes têm o direito de terem acesso a esses valores. Então foi uma atuação muito incisiva, né, da OAB, num diálogo permanente com o Poder Judiciário, com as unidades prisionais, com as agências bancárias,
sobretudo o Banco do Brasil, Caixa Econômica Federal, que é onde se encontram, né, a maioria dos depósitos judiciais. Então, uma necessidade de interlocução permanente para que as coisas funcionassem dentro de uma certa normalidade. Então, foram muitos desafios. E eles permanecem aí, né? Mas é isso aí. Bem, o nosso tempo praticamente está estourado aí. Eu, para quem está chegando agora, aí, eu dialoguei com a doutora Márcia Negrisoli, advogada, professora aqui da FIB, minha colega, minha ilustre colega e presidenta da OAB aqui de Bauru. Agradeço aos nossos telespectadores, que são a razão de ser do nosso programa. Até o próximo.